Sem som, Paulinho. Ah, olá, olá. Estou ouvindo um retorno aqui, eu não sei de onde é, vamos tentar resolver isso, resolver, eu acho. Estamos começando agora, nesta noite de quarta-feira, dia 24 de junho, Samba e Resistência com o nosso amigo professor Sandro e João Roberto. Tudo bem? Boa noite. Boa noite, Paulinho, boa noite, Ricardo. Boa noite. Estamos aqui. Tudo lindo certo. Solo aí de violão, para a gente começar essa noite aí, para a gente ouvir muita música boa, MPB, samba, e vamos embora. Ricardo, tudo bem? Você soube que você é um conhecedor profundo da raiz da música popular brasileira. Ah, profundo, aí você exagerou, mas está tudo bem, na companhia aí do João Roberto, do Sandrão, um abraço para vocês. Conheço muito o Zeca Pagodinho, né? Mas estão aí, dando samba. Muito bom, muito bom. Sandrão, então, vamos começar já a cantar ou vamos contar um pouquinho como é que é a ideia dessa conversa? Isso. Vamos começar com o seguinte, por que samba e resistência? Porque eu selecionei músicas hoje, né, que falam de resistência cultural, de resistência também à ditadura militar, resistência ao racismo, né? Resistência à opressão, ao fascismo. Então, as músicas que a gente vai fazer hoje têm a ver com a questão da resistência, né? Da resistência no sentido de resistência cultural, né? De resistência também política, né? Então, é isso. Então, o nosso repertório hoje está recheado de resistência. E eu queria começar, né, enaltecendo o samba brasileiro, porque o samba agoniza, mas não morre. Como diz o Paulinho, né? Que o samba não acaba, o samba nunca vai acabar, porque o samba é a expressão da raiz brasileira, da negritude brasileira, é a resistência, né, dos negros brasileiros, da nossa cultura. Então, enaltecendo o samba brasileiro, a resistência, a cultura brasileira, vamos fazer o primeiro. Samba agoniza, mas não morre. Alguém sempre te socorre antes do suspiro derradeiro. Samba, negro forte que escrevi, foi duramente perseguido na esquina do botequim, no terreiro. Samba, inocente pé no chão, a finalia do salão. Toda a tua estrutura te impuseram da cultura, e você nem perceber mudar toda a tua estrutura, te impuseram da cultura. E você nem percebeu, mas samba, samba, agoniza, mas não morre. Alguém sempre te socorre
antes do suspiro derradeiro. Samba, negro forte perseguido, foi duramente perseguido nas esquinas do último terreiro. Samba, inocente paixão, a vida ao guia do salão te abraçou, te envolveu. Mudaram toda a tua estrutura, e puseram outra cultura, e você nem percebeu. Mudaram toda a tua estrutura, e puseram outra Salve, nosso sargento. Salve, salve. Mudaram toda a estrutura e você nem percebeu. No caso aqui, a gente está percebendo e muito, né, Ricardo? Estão mudando as estruturas. Estão mudando as estruturas, mas estamos resistindo, não é, Sandrão? Estamos resistindo, não vai, não. Vamos recolocar de novo. Nós somos fortes, madeira. Enverga, mas não quebra. Viu? Isso aí. E já... Ô, Paulinho. Então, viu, Ricardo? É, você sabe que antes com o golpe militar, né? Viu, Paulinho? O Zequete fazia parte do... Ele juntava com a turma do CPC, lá, Centro Popular de Cultura, lá no Rio de Janeiro, né? Que era ligado à UNE, né? União Nacional dos Estudantes. E eles resistiram, né? Depois do golpe, em abril, né? E 31 de março, né? Não fizeram o 1º de abril, para não dizer da mentira. E eles resistiram ao golpe através da cultura, a resistência cultural. E aí, o pessoal do Teatro do Oprimido, lá, Augusto Boal, a turma, Oduvaldo Viana Filho, os grandes teatrólogos do Rio de Janeiro, lá, que estavam ligados ao CPC, ao Centro Popular de Cultura, eles começaram, eles fizeram um show, né? Chamado Opinião. E aí, a partir desse show, né, eles se resistiram bravamente, né, à ditadura. Né? Então, você já ouviu falar, né, gente? Paulinho, vocês conhecem esse show, né? Sim. Opinião? Com João do Vale, né? Sim. Naranhão e Zequete. Um representando o sambista do morro, outro representando a mulher urbana, a menina burguesia urbana, e outro representando o nordestino, que é o João do Vale, né? E uma da a música tema, né, é a música Opinião, do show. É a música de resistência, né? E a gente vai fazer para vocês. Pode ser? Pode, mas só um segundinho, Cedrão. Deixa o Ricardo falar aqui a participação do pessoal que está chegando aqui. Vamos lá, Ricardo. Ó, só vou falar quem já está aqui. Quem já está aqui na live com a gente? Ó. Tadeu Borges, Cláudia Cantarella. Um abraço para Cláudia Cantarella, professora, grande amiga. Ariane Pereira, Luiz Alberto, Maria Cristina... Tempos e Espaços, Kênia na... Oi? Travou o Ricardo ali, ó. Kênia Nara, Cláudia Gomes, Cleusa Roberto, o Mauro Inácio, Ariane Pereira, deixa eu ver, Cleusa Roberto, João Brás, Leandro Maciel, Cauã Sturari, Reinaldo Macedo. Esses são os que já estão aqui com a gente, participando e vendo essa live aqui. E eu sei que tem mais gente assistindo aqui, que eu estou sabendo que o Caio e a Clara também estão aqui junto com a Cláudia, acompanhando nossa live aqui. Sandrão, ô Ricardo, você voltou aí. Você quer falar mais alguma coisa? Voltou a sua imagem. Não, Sandrão, manda bala aí, manda bala, opinião. Então, opinião, é o Isso tema... Aí. Do show de resistência à ditadura militar. Dezembro de 64, no Rio de Janeiro. Música.
podem até deixar-me sem comer. E eu não mudo de opinião. Daqui do mundo eu não saio, não. Daqui do mundo eu não saio, não. Se não tem água, eu fumo em poço. Se não tem carne, eu corto um osso e ponho na sua e deixo andar. Fale de mim que quiser falar. Aqui eu não pago aluguel. Se eu morrer amanhã, seu doutor, e estou pertinho do céu, mas podem me prender. Podem me bater. Podem até deixar-me sem comer. E eu não mudo de opinião. Daqui do mundo eu não saio, não. Daqui do mundo eu não saio, não. Se não tem água, eu duro um poço. Se não tem carne, eu compro um osso, ponho na sopa e deixo andar. Fale de mim o que quiser falar. Aqui eu não pago aluguel. E eu morro. É isso aí. Opinião, resistência, né, Paulinho? Opinião, resistência. Esse tempo, é um tempo que a gente precisa também de ter um pouco de prazer, né, Sandrão? Não dá pra gente ficar nessa pressão danada. Tem muita gente doente nesse momento agora que a gente está passando por conta, sim, dessa pressão toda, né? Então, é importante trazer música aí para todo mundo, é importante a gente também trazer a nossa resistência, mas com alegria, com cultura, com dignidade, com força, né? É, até eu estava falando para o Ricardo quando a gente combinou isso aqui, né? A gente precisa ter também relaxar um pouco, né? Fazer um samba, uma questão cultural, né? Para a gente poder também sair dessa, né? Porque só ficar também na coisa muito, né? O Ricardo também concordou, exatamente, com isso, né, Ricardo? Ótimo. E aí, ó, tô na resistência aqui, Sandrão. Você tá usando a camiseta aí da Marielle, né? Que é um ato de resistência também. E eu tô aqui, ó, com a minha camiseta. Ele não. A resistência também, ó. Então. É isso aí. É nóis, viu? É isso aí. E além da questão da resistência política, que foi a opinião, né? A gente também tem a questão da resistência também social, né? É, eu adoro a Dolores Duran, sabe? A Dolores Duran, para mim, foi uma mulher de luta, sabe? Uma negra que resistiu na década de 50, né? Em pleno machismo da década de 50, ela resistiu e ela também foi importante, né? A posição dela. É, tem uma história dela que ela namorava o Billy Blanco, né? Ela namorava o Billy Blanco. E toda noite tinha um cara que ia no restaurante que ela cantava, né? E virava de costa para ela. Ficava, não assistia ela, não tinha nem, sabe, nenhum pudor de ser racista, sabe? Virava de costa para ela e aí chegava pro garçom e falava: ô garçom, manda aquela neguinha cantar tal música para mim. Manda a neguinha, escrevendo no papel, mandava o garçom levar para ela. Manda essa neguinha cantar tal música para mim, né? E no fim da noite, ele mandava o garçom levar a comida dele, ele pedia a janta para ele jantar em casa, porque ele não podia carregar, tinha que ser um garçom, né? Serviçal. Então, esse racismo, né? E aí ela ficou injuriada com isso. A Dolores falou pro Billy Blanco, que era um affair dela, namorado dela: ô Billy,
Não tá dando isso. Esse cara toda noite vem aqui, manda essa neguinha cantar essa música. Aí o Billy Blanco fez essa música, né? É, banca, a banca do distinto. Olha que banca do distinto. Né? E ela cantou pro cara, né? Cantou pro cara, é, e realmente pôde marcar a sua resistência, a sua, né, indignação. Vamos lá? Vamos lá. Não fala com porta, não dá mão a preto, não carrega. Pra que tanta pose, doutor? Pra que sou tudo? A bruxa que é cega, esbarra na gente, a vida é assim. Um infarto lhe pega, doutor, e acaba essa banca. A vaidade é assim. Põe o bobo no alto e retira a escada. E fica por perto, esperando sentada. Mais cedo ou mais tarde, se acaba no chão. Mais alto o coqueiro, maior é o corpo. Do tonto afinal, todo mundo é igual. Quando o mundo termina, com terra por cima e na horizontal. Não fala com pó, não dá mal a preto, não carrega em tudo. Pra que tanta pose, doutor? Pra que sorrir? A bruxa que é cega esbarra na gente, a vida é estranha. Um infarto lhe pega, doutor, e acaba essa banca. A vaidade é assim, põe o corpo no alto e retira a escada. E fica por pé, esperando sentada. Mais cedo ou mais tarde, se acaba no chão. Maior o coqueiro, maior é o tom. Do corpo afinal, todo mundo é igual. Quando o tombo termina, com terra por cima e na horizontal. É isso. Tapa na cara, né? Ô, se é. Espetacular. Ô, Paulinho. É. Vou falar mais gente que está com a gente aqui, ô Sandrão. Oi. Ó, quem chegou aqui, ó. Bartira Moreira, dando um grande abraço aqui ao João Roberto. Um abraço ao João Roberto. É, a Luísa Poloni Cantarela, música de excelente qualidade. A Cleusa Roberto, o Sebastião, samba da melhor qualidade, ótimo papo. Mauro Inácio, vivemos em tempos em que precisamos de resistência. E a Ariane Pereira diz, arte e cultura trazendo momentos de alegria e resistência diária ao povo brasileiro em meio ao caos com a Covid-19. Fique em casa. É isso aí. E a Cláudia Cantarela, grande repertório. A Cláudia também que é cantora. A Cláudia já vai fazer uma live com a gente também. Minha Exatamente. Amiga, doutor Daniel Mota, Alda Herc. Viu? É isso aí. Viu? Você sabia que até o Adoniran Barbosa foi censurado na ditadura, Ricardo? Paulinho? Vocês sabiam? Eu sabia, sim, sabia sim. Hã? Oi, estão me escutando? Está tudo bem? Escutando, eu sabia sim. Eu sabia sim. Né? O Antônio Cândido, aquele grande linguista, grande professor, né? Ele sempre enalteceu o Adoniran, né? Com aquele jeito de falar, né? Aquele linguajar ítalo caipira dele, né? Então ele sempre enalteceu o Adoniran. E a forma de falar do Adoniran incomodou, né, a ditadura, principalmente na época do Geisel, né? Incomodou. E não só a forma de falar, né? Nós fomos. Porque ele falava o seguinte, né? O Adoniran falava o seguinte: o paulistano, a pessoa humilde, ela não fala nós fomos, nós voltamos. Não, nós fomos, nós voltemos, né? Então ele usava esse linguajar. E aí a censura precou, né? E uma das primeiras músicas que a censura brecou foi o samba do Arnesto. Né? E é interessante que esse samba foi feito bem na época do Arnesto Geisel, né? Foi na época que o Arnesto Geisel era o presidente, né? E aí disseram que ele brecou porque ele achava que estava fazendo alusão, né? Estava mexendo com o presidente lá, com o Geisel. Mas, na verdade, o que os censores disseram é que eles ficaram incomodados com esse jeito, esse linguajar errado e tal, né? Mas, na verdade... não é errado, é uma linguagem popular, né? Então o samba do Arnesto foi censurado. Depois o original do samba gravou e deu certo, mas foi censurado por causa do linguajar e também porque acharam que ele estava mexendo com o Arnesto Geisel.
Já viu isso? E não tava, não, né? Mas o Ernesto era um personagem mesmo, ele existiu, né? Ernesto, né? De fato, o personagem então, real, né? Deixa eu contar a historinha do Ernesto. O Ernesto é um advogado, ele era violonista de uma cantora chamada Nhã Barbina. Ele era violonista e era advogado. E aí o Adoniran falou para ele: Ô Ernesto, um dia eu vou fazer uma música para você. Vou fazer uma música para você. Era amigo dele da Rádio Record, né? E aí ele é advogado, apareceu, já morreu recentemente, bem idoso. E aí o Adoniran falou: vou fazer uma música para você. Depois de 10 anos ele fez, né? Mas não tem nada a ver com a Ernesto Geisel, né? Nada a ver. Ele fez em homenagem a um amigo, né? E com o linguajar que ele sempre usava. Então vou mandar a bala para vocês. Vamos mandar a bala no samba do Ernesto. Ernesto nos convidou para um samba, ele mora no Brás, mas como não encontremos ninguém, nós botemos como a baita de uma reza da outra vez. Nós não vai mais, nós não se mudamos. O Ernesto nos convidou para um samba, ele mora no Brás, mas como não encontrei ninguém. Nós voltemos com uma baita de uma reza na outra vez. Nós não vai mais. Outro dia encontremos o Ernesto que pediu desculpa, mas nós não aceitemos. Isso não se faz, Ernesto. Nós não se importamos. Mas nem que você tenha que deixar um recado na porta. Assinado em cruz, porque eu não sei escrever. Que furo, hein, que Ernesto deu, hein? Ernesto pisou na bola nesse negócio aí, né? Então, mas é folclore, né? Muito bom. Folclore. Você acha que vai furar o samba, certo? Oi. Ô, João, eu queria que você se apresentasse aí também, falasse pra gente um pouco de você. Eu não sou muito bom pra falar, não, sabe? Vamos lá. Eu sou músico de samba e chorinho aqui na cidade de Ribeirão. E além de tudo, de ser minha profissão também, é o meu remédio, né? Principalmente nos dias de hoje. E eu acho que a salvação tá por aí, sabe? Pelo menos a minha sempre foi essa, a música. E então eu me chamo João Roberto, sou daqui de Ribeirão mesmo, e trabalho com samba e choro, música instrumental. É isso. É do choro da casa e do Entanós também, viu? Ele é do Choro da Casa, o conjunto Choro da Casa e do Etanoz, samba, meu grupo. Turma boa aqui. Obrigado pela presença, João. Obrigado, viu? Que isso, é um prazer.
E aí, tem mais gente aí no chat? Como é que tá? Ó, tá, tem mais gente, vou ler aqui você, ó. A Cláudia Cantarella diz que o Adoniran é o samba do paulistanês. E a Ariane diz o seguinte, ó, amando as escolhas do samba e os fatos históricos das composições. Grande live. Obrigado, blog Calçadão, por nos proporcionar essa live de música. Que isso. E o Sandrão vai voltar mais vezes. Acho que essa é a primeira. Eu estou fazendo essa experiência aqui e, pelo jeito, todo mundo está gostando, Sandrão. Então, nós vamos ver se a gente consegue fazer mais. Inclusive, convidando a Cláudia para cantar, porque ela falou, ela respondeu aqui que concorda. Que ela, o João acompanha e eu conto história e ela canta. Viu? Porque ela canta muito melhor que eu. É, né? Isso aí. Você pode ter certeza. Viu? Viu? E tem mais uma, outra que foi censurada da Adoniran, também por causa de erro de português. E essa foi gravada pela saudosa Elis Regina, né? E foi perpetuada pela Elis, né? Que foi o Tira Álvaro. Podemos fazer já? Vamos lá? Vamos, sim, claro. Bola. Vamos, então, lá. Vamos fazer o Tira Álvaro, que é outro. Que fechada do teu olhar, peito até parece saber o que é. Da hora de tirar o alvo, não tem mais onde curar, mais de tanto levar, de tanto levar, fechada do teu olhar, peito até parece sabe o que? Da onda de tirar o Álvaro, não tem mais onde curar. Teu olhar mata mais do que bala de carabina, e veneno estricnina, e peixeira de baiano. Teu olhar mata mais que atropelamento de automóvel, mata mais que bala de reforma. Muito bem, muito bem. Mas, Sandrão, você acha que tem grupos importantes hoje em dia no samba aqui no Brasil? Como que está essa questão hoje? Tem bastante grupos aí que estão se envolvendo na questão social ou está devagar? Então, eu acho que tem. Está surgindo gente nova, mas muito devagar, né? A minha opinião é a seguinte: deixa o João. Na questão social, eu não sei te responder, mas na questão cultural, eu acho que tem muita gente surgindo com a finalidade de resgate à música tradicional, e isso é muito importante para a gente, principalmente por causa dessa invasão de música americana que a gente sofre há muito tempo, né? Então, se há uma bandeira pesada e importante para se levantar,
é essa bandeira do samba e da música instrumental brasileira. Mas como o João diz, aqui em Ribeirão Preto, nós temos grupos de resistência também na cultural. Nós temos choro, temos samba, tem vários grupos de samba, tem pessoal... Tem o samba da opinião. Tem o samba de opinião, tem o etanóis, tem o pessoal... Choro da casa. Choro da casa, tem... Então, aqui em Ribeirão, nós estamos resistindo, com samba e choro, né? É, e ó, a resistência, sim. Falando em choro, né? Falando de resistência... Falando em choro, né, da casa, cara, é, a gente sabe que, fazendo uma analogia, né? Na época da ditadura, o Adonian teve uma música censurada, né? Por causa que chamada Despejo na Favela. Despejo na Favela. Mas ele foi censurado só o final, que ele disse. Só por isso, ó. Mas essa gente aí, hein? Como é que faz, né? Como é que faz com essa gente que vai ser despejada? E aqui em Ribeirão nós estamos vivendo essa situação agora, né? Em plena pandemia, gente sendo despejada por esse governo, né? Não é isso? É isso aí. Fala um pouquinho disso. É isso mesmo. É isso mesmo. São 45. O Paulinho pode falar muito melhor do que eu. São 45 mil pessoas que hoje moram em mais de 100 núcleos de favela e comunidade em Ribeirão Preto. E dezenas delas estão na lista de reintegração de posse, muitas em terrenos públicos que a prefeitura está exigindo agora, em meio à pandemia. A última agora que está na lista é a Vila Nova União, dos companheiros Wallace e Bill, ali na Zona Norte, que está para ser despejada, com ameaça, né, de ser despejada, 360 famílias, Sandro, Paulinho, João e amigos, em plena pandemia. Isso não é defender a vida, né, Sandrão? Isso não é claro defender que não. A vida. Então, mas eu... Fala, Paulinho, conta a história para nós. Léo, toca aí, vamos com a música, que eu acho que assim, o Ricardo já fez o resumo muito bem aí da como está a situação. Então, essa música chama Despejo na Favela. Ela foi proibida só pelo final. Porque o Adonirão, no final, ele diz, mas essa gente aí, hein? Como é que faz, né? E aí foi proibido. Aí ele cortou, depois gravou, né? Então vamos lá. Vamos lá, que também é resistência. A resistência do povo excluído, né? Daquele que tem sem teto, daquele que precisa viver, né? De que os governos aí, autoritários, burgueses, não estão nem aí, né? Governo dos ricos aí que a gente tem. Vamos lá. De justiça chegou lá na favela e encontrou o desejo, entregou a seu nascido uma ordem de despejo. Assinada seu doutor, assim dizia a petição. Nos dias que era a favela vazia, os barracos do chão. É o Sandrão,
Muito boa essa música, né? É muito importante porque aqui em Ribeirão Preto tem acontecido muito isso, as pessoas têm sofrido isso na pele. E é muito triste porque a justiça ela pega uma ou outra família, mesmo que aquelas famílias mais simples, mais assim, desligadas do ponto de vista até jurídico, de organização social, para poder colocar medo e terror na comunidade. Então, o retrato dessa música é muito importante. E é interessante, eu queria até te perguntar isso, do ponto de vista assim, do samba, tem muito samba que fala dessa resignação da pessoa. Porque nessa música o camarada recebe e fala, não, tudo bem, eu vou sair e tal, mas tem muita companheira aí que não vai ter onde ir, né? É quase que de uma forma muito pacífica, aceitando a situação como ela é. Tem muito samba que retrata isso, né? Dessa forma. O Adonirã, ele não era um cara engajado, assim, né? Ele não fazia música engajada, né? Mas tem vários, por exemplo, já vi o Gonzaguinha, por exemplo, é diferente, né? Por exemplo, tem, então, cada compositor, mas o Adonirã... Ele era um cara da paz, mesmo assim foi censurado, teve 5 músicas censuradas, né? Mesmo assim, né? Porque é crítica só social. Só que faz uma pergunta sincera, né? É resignação, mas é crítica, né? Mas essa gente aí, como é que faz? Hã? Sim. Resignação, mas pergunta, é crítica. Uma pergunta sincera. Uma pergunta sincera, né? E aí, então, como é que faz? E aí, então, né? Agora, vamos contar uma coisa mais engraçada, né? Vamos começar a contar um... Tem dois casos engraçados agora, as duas próximas que eu vou mandar. Uma é do Chico, né? Espera um pouquinho. O Chico, ele estava na Itália, exilado, vocês sabem, né? O Chico foi para a Itália, exilado. E aí ele estava se sentindo muito só, muito solitário. Aí ele pediu para o Toquinho ir lá. Ô, Toquinho, vem para cá que eu tenho um emprego para você. Nós vamos fazer uns shows aqui, eu e você. Toquinho, naquela época... Estava em dupla com o Vinícius de Moraes, fazendo muita música aqui no Brasil. Estava indo bem, estava indo bem na década de 70. Daquela dupla, Toquinho e Vinícius, né? Foi famoso e tal. Aí o Toquinho falou, pô, o convite do Chico para fazer o show, vou para lá, né? Trabalho e tal. Chegando lá, era um 7-1, não, mentira, não tinha trabalho nenhum. É que o Chico tava depressivo, sem companhia, né? E chamou o Toquinho, né? E aí... Mas o Chico falou, não, eu prometo para você que eu vou arrumar emprego. Arrumou não, até hoje um pouquinho está esperando o emprego do Chico, até arrumou nada. Né? Mas desse contato, o Toquinho deixou uma melodia para o Chico. Né? Deixou uma melodia, e aí o Chico fez a música Samba de Orly. Mas quando o Chico voltou do exílio, aí ele mostrou a música para o Toquinho. E aí o Vinícius estava junto. E o Vinícius, né? Queria ser parceiro do Chico de qualquer jeito, queria fazer música com o Chico. Porque o Vinícius tinha um certo, sabe, uma dor de cotovelo com o Chico, né? Tudo que o Chico fazia era bonito, né? Então aí o Vinícius queria fazer parte da parceria, né? Aí o Chico mostrou, Vinícius, vê a música aqui, Samba de Olímpia, o que você acha? Minha do teu parceiro, do Toquinho. Aí o Vinícius falou, sabe uma coisa? Sambinha tá bom, mas põe essa frase aqui que vai ficar melhor. Aí o Chico pôs, né? Que ele queria ser parceiro. De qualquer jeito, ele queria ser parceiro. Aí, interessante que foi para a censura, né? Sabe qual foi a frase que foi proibida pela censura? A frase que o Vinícius colocou. Tiraram a frase. A censura tirou. Aí eu não, aí o Vinícius falou, pode tirar a frase, mas eu quero a parceria. A parceria é minha. Ficou sem a frase. Foi isso. Então vamos lá, vamos mandar. Samba de Orly. Beleza. Você tem razão em poder fazer esse frio presente. O meu Rio de Janeiro, antes que o abrigo meu se vão. Perdão pela duração dessa temporada, mas não diga nada. E me vi chorando, e cruzar pesada, o povo pintado, e como é que anda,
Rio, o meu Rio de Janeiro, antes que o vai que é tua, Ricardo. Tem, acho que, os comentários aí. Ô, Paulinho, tem bastante gente aqui participando, ó. A Mariana Sampaio disse o seguinte: tantas músicas antigas com verdades atuais. Dá até um desespero, nada muda. É, a constatação aqui da Mariana. É, a Ariane, dizendo da última letra que você cantou, letra tão real, para onde ir após ser despejada nos dias atuais? Crítica social. A Neuza Paviato, querida Neuza Paviato do MST, está presente, dando parabéns pela live. É isso aí. Está então, presente aí. Aqui Paulinho, Sandrão, João Roberto. É isso aí. Viu? E falando dos amigos, agora nós estamos caminhando para o final também. Isso que é bom dar pouco também. Né? Não é em plena ditadura militar, né? Já, depois do AI-5, já. Paulo César Pinheiro, vocês conhecem Paulo César Pinheiro, né? Maurício Tapajós? Paulo César Pinheiro. Né? O Paulo César Pinheiro já estava com o saco cheio, sabe? Já estava com o saco cheio, viu, Paulinho, Ricardo? De fazer música com metáfora, ter que achar metáfora para enganar os idiotas lá dos censores, entendeu? Porque eles não sabiam, né? Sabe pouco, né? Aí o Paulo César Pinheiro chegou pro Maurício Tapajós, é o seguinte, cara, agora nós vamos falar o que a gente quer falar. Nós vamos fazer uma música do jeito que a gente quer falar, para falar para esses milicos aí, para eles não encherem nosso saco, nós já estamos com o saco cheio deles. Nós vamos falar, vamos fazer uma música literal. Aí antes fizeram a música, né? E falaram para o MPB4, que era amigo deles. Ó, se essa música for aprovada, vocês gravam? Mostraram a música, né? Pesadelo, olha o nome da música, Pesadelo. Se essa música for aprovada, vocês gravam? Se a censura passar, vocês gravam? Aí o MPB4 falou: ah, você tá brincando, Paulinho. Com esse jeito que vocês colocaram na música, você acha que os censores vão aprovar? Não, eu tô perguntando. Se a música for aprovada, vocês gravam? Aí o MPB4 falou: eu gravo, a gente grava. Mas não vai ser aprovado. Só que tinha o seguinte, o Paulo César Pinheiro era amigo de um dos caras que trabalhava na censura. Jogava sinuca com o cara, né? Aí o Paulo César Pinheiro, conversando com o cara, pagando uma cervejinha, uma sinuca, uma comidinha e tal, falou: vê se dá um jeito lá. Aí o cara pegou a música do Pesadelo, do Paulo César Pinheiro, colocou na pasta do Agnaldo Timóteo. A pasta do Agnaldo Timóteo. Agnaldo Timóteo, vocês sabem, essa música brega. E o Agnaldo Timóteo era defensor da ditadura e passou. Lá ele só carimbava. Na pasta do Agnaldo Timóteo só carimbava. Então foi embora. Aí o PMPB4 teve que gravar, né? Aí o falou que eu falei que eu ia aprovar essa música, eu ia mandar essa música. E essa música, viu, gente, se tornou o hino da Revolução do Araguaia. Viu? O pessoal do PCdoB lá no Araguaia cantava essa música. Né? E morreram cantando isso, viu? Então, é uma música importante. Pesadelo, vou mandar pra vocês. Quando o muro separa uma ponte une, essa vingança cabe no nosso pone. Você vem me agarra, alguém vem me solta. Você vai na marra, é um dia volta. E se a força é tua, é um dia nosso. Olho pura na ponte, olha o dia de ontem chegando. Que medo você tem de nós. Olha aí. Você corta um verso, eu
sobrevoou. Você tem de vir, eu escapo, morro. De repente, olha eu de novo, perturbando a paz, exigindo troco. Vamos por aí, eu e meu cachorro, olha um verso, olha o outro, olha o velho, olha o moço chegando. Que medo você tem de nós? Olha aí, olha aí. O muro caiu, olha a ponte da liberdade guardiã. O braço do Cristo no fonte, abraço o dia de amanhã. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Quando o muro separa uma ponte, o muro. Se a vingança encara o remorso pune, você nem me agarra, alguém me solta. Você vai na marra, é um dia volta. E se a força é tua, é um dia é nosso. Olha o muro, olha a ponte, olha o dia de ontem chegando. Que medo você tem de nós? Olha aí, olha aí. Você corta o pé, você mergulhou. Você tem de ver, eu escapo. De repente, olha eu de novo, perturbando a paz, exigindo. Vamos por aí, eu e meu cachorro. Olha o verso, olha o outro, olha o velho, olha o povo chegando. Que medo você tem de nós? Olha aí, olha aí. O muro caiu, olha a ponte da liberdade guardiã. O braço do Cristo horizonte, abraço o dia de amor. Olha aí, olha aí. É muito isso bom, aí. Muito bom. Aproveitar aqui, Paulinho. Aproveitar, Paulinho, um comentário da Cláudia Cantarella, que ela diz o seguinte: ó, o samba conta a história da gente. E essa opinião da Cláudia é também a opinião do Martinho da Vila, que o pessoal está dizendo aqui, né? Ó, ouvindo essas letras aqui, a gente vai vendo que as coisas não mudaram, que está contando a história, mas na verdade o samba é uma crônica, né, Sandrão? O compositor de samba, na verdade, é um cronista, né? E o Martinho da Vila diz isso: o samba é uma crônica. Você ouve o samba, você está ouvindo uma crônica do tempo. É que nem a Dorina, o cronista de São Paulo, né? É o cronista, ele relata o que é São Paulo, né? E para finalizar agora, eu queria. Como esse ano nós tivemos o falecimento do Aldir Blanc, né? Então a gente vai fazer a saideira agora. Eu quero homenagear o Aldir Blanc, né? Com o Pedro de Equilibrista. Sandrão. Oi. Oi. Não, eu queria saber o seguinte: essa é a saideira ou a gente tem direito de pedir outra saideira além dessa? Bom, se a gente. O problema é que é improviso. Se você quiser, a gente tenta fazer. Não, porque tá gostoso, tá muito bom. Mas vamos lá, continua aí. Então, para a saideira, a gente, que é o hino da anistia, né? Bêbado Equilibrista, parceria João Bosco e Aldir Blanc. E antes da gente soltar, eu quero fazer uma homenagem a duas pessoas, né? O Aldir Blanc, né? Que reencarnou, né? Desencarnou, que ele esteja em bom lugar, e a nossa companheira de luta, Fátima Fernandes, né, que também faleceu semana passada, então, que ela esteja em bom lugar, né, que sempre lutou com a gente na Proesp. Então eu quero fazer essa música em homenagem ao Aldir Blanc e a Fátima Fernandes, que lutou com a gente, que é uma grande lutadora, uma grande batalhadora, né, pelas lutas sociais, pela luta dos professores. Então é isso. Então, para a gente fazer a saideira aí, bora lá fazer uma homenagem para esses dois companheiros. Thank you.
caía a tarde feita de luz e o vento rachando me lembrou caminho a lua tal como a dona de um bordel. Pedia cada estrela fria e no aluguel. E longe, lá no mata borrando o céu, chupavam manchas torturadas e sufocou. O bebado puxa teu corpo, faz-me reviver pra noite do Brasil, meu Brasil, que sonha com a voz. Salve, salve, ótima homenagem, Sandrão, muito bom. Olha, eu tô, assim, muito contente de ver, assim, o Bloco Calçadão está recebendo vocês dois aí, professor Sandro e violinista João Roberto. É muito legal, porque se a gente fosse esperar ter todo o equipamento, toda a parafernália para fazer aquelas grandes lives, a gente ia ficar quieto, preso no nosso canto e não ia estar divulgando esse talento aqui de Ribeirão Preto, essas histórias tão importantes que você está falando e contando para a gente, Sandrão. Então, para nós é muito importante, tem muita gente aqui falando para a gente fazer mais. Aqui no Bloco Calçadão a gente já conversou várias vezes de ter esse tipo de iniciativa, da gente poder trazer um pouco de alegria para as pessoas, um pouco de reflexão sobre essa questão da cultural. E, assim, tá muito bacana, tô gostando demais, viu, Ricardo? Eu acho que é uma puta experiência que a gente tá tendo. Agora, assim, que eu te falei que não ia dar para ser a última, né? Que a gente ia então, ter alguns pedidos, já tem pedido aqui. Mas uma só, porque a bateria tá acabando aqui. Na verdade, teve um problema no outro celular, então... que acabou usando o meu celular, e o meu celular... Ele não trouxe o carregador. Né? Então, a gente tem quatro. Então, é o seguinte. É o seguinte, eu quero agradecer primeiro ao Sandrão. Oi? Maravilha, João. Eu quero agradecer ao Sandro, Paulinho, porque a ideia foi dele. Ele me encontrou lá naquela. O Sandrão me encontrou naquela. Ô Sandrão, você me encontrou na manifestação há duas semanas atrás, e você que teve a ideia dessa live, então a gente agradece a você.
por você ter tido essa ideia muito boa, e a gente vai tentar levar para frente. E aí você pode escolher, Sandrão. O Sebastião pediu alguma do Luiz Ayrton. E se vocês não puderem fazer, que faça uma da Clara Nunes, já que você falou em Paulo César Pinheiro aí. Ou qualquer uma Clara que vocês escolherem. Ixi. Ah, eu sei uma da Clara Nunes. Bom. Sol menor. O sol há de brilhar mais uma vez. A luz há de chegar aos corações. O mar será queimada a semente. O amor será eterno novamente. É o juízo final. A história do bem e do mal. Quero ter olhos pra ver a maldade desaparecer. O sol há de brilhar mais uma vez. A luz há de chegar aos corações. Será queimada a semente. O amor será eterno novamente. O amor. Agora é pra fechar, hein? Faz pra amanhã. Obrigado aí, maravilha. Ô, melhor mais do que bom, pô. É, nós ensaiamos, viu? Nunca, mas tá bom. Ah, tá ótimo. É sinal que eu vou aqui, cara. Não, mas tá claro agora. Gente. Então, um abraço. Bora lá. Nelson Cavaquinho, Nelson Cavaquinho. Gente. É, a Clara gravou. Clara gravou, Beth gravou. Então é obrigado, isso. Pessoal. Obrigado vocês, viu, pela oportunidade. Obrigado a todo mundo aí que participou, viu? Estamos aí, viu, Ricardo? Pode chamar a gente, viu, Paulinho? A gente está aí na área. Beleza? Está sempre convidado você, João, parabéns. Como que a gente faz, por exemplo, se alguém quiser ouvir samba de qualidade, assim como vocês estão fazendo aí, onde que a gente vai hoje aqui em Ribeirão, João? Rapaz, hoje a gente tem que ir na página do Choro da Casa, que a gente está soltando umas lives. É. Mas, geralmente, a gente tem alguns lugares que a gente toca fixo. Que o lugar que eu mais gosto é na rua mesmo, que é toda segunda-feira, em frente ao Teatro Pedro II, sem nenhum equipamento de som. Igual a gente fala, no pelo. E também a gente toca no Bar do Chorinho, e toca em alguns outros bares que pararam todos, né?
E eu tenho mais, eu tenho uns 4 projetos de samba, que é a Roda das Flores, o Samba da Casa, o Choro da Casa, o Samba da Opinião, que eu toco também com os caras de vez em quando. E a gente toca, a gente quer qualquer pretexto para tocar, sabe? Mas ultimamente é só live. É isso aí. Legal. Qual que é o endereço dessa live aí que você falou, que sempre tem e tal? A gente vai divulgar aqui. Projeto Choro da Casa Ribeirão Preto. Projeto Choro da Casa Ribeirão Preto. Pode colocar no Facebook. Facebook. Falou? Beleza. Muito bom. Maravilha. Beleza. Maravilha. Vamos fechar com um solo aí, seu, João. Solinho aí pra gente fechar igual começou. Vamos fechar com o samba. Vai, vamos lá. Vamos fechar com o samba. Vamos lá. Beleza. Valeu, Ricardo. Abraço, Paulinho, abraço, Andrão, abraço, João, abraço todo mundo. Não, vamos ficar mais no lá. Meu único fracasso. Não, vamos sei lá. Ré menor. Como começa? Ré menor. Gostei. Foi explicado. Tire seu sorriso do caminho. Que eu quero passar com a minha dor. Ouro pra você, eu sou espinho. O espinho não machuca a flor. Eu só errei quando juntei. Minha alma sua, o sol não pode viver. Perto da lua. É por isso que eu devo a minha amada. A minha dor e os meus olhos assustavam eu na sua vida. Já fui um amor, hoje sou espinho em seu amor. Tire o seu sorriso do caminho. Eu quero passar a minha dor. Hoje, pra você, eu sou espinho. Espinho não machuca a flor. Eu só errei quando juntei minha alma sua. O sol não pode viver. É tudo a luz. Boa noite a todos. Obrigado.